One, two, three. Turn it up. A gente veio pra Xilã aqui no mês passado e a gente achou um lugar muito legal aqui, o Roca Negra, adoramos esse pico. E aí o Thiago, da Snow Travel, fechou essa semana aqui com o hotel e trouxe uma galera pra cá. E conseguimos montar um snowpark legal aqui no fundo do hotel, no backyard. No primeiro dia que a gente chegou aqui, a gente montou o andaime, que seria o drop principal. O drop ficou alucinante, junto com o corrimão down, que porra, deu uma brincadeira muito legal também. A gente acabou colocando na primeira parte do caminho um corrimão flat, na segunda, onde tem uma pendentezinha, a gente colocou um corrimão down também. As the incense burn and the turntables turn in that Al Green place. I see my mother's afro as mama taps her toes as she rolls her J's. And my papa just left the house in search of the killer of my uncle Ray. And she's trying to calm my nerves as I observe this is just one day. And what tomorrow has in store we can never be sure, so all we can do is pray. Because of your strength. E aí, alguns dias depois, a gente fez um esforço maior e carregamos o C-Box. O C foi pra comemorar mesmo. E aí, resolvemos trabalhar só no C-Box, porque era difícil de colocá-lo na mesma linha. Então, a gente acabava fazendo uma linha só pro C-Box. A sessão no C-Box foi difícil. Tava meio difícil a entrada, a velocidade pra gente chegar nele. Foi boa e difícil, eu não consegui completar nenhuma. O Sivinsky que conseguiu mandar um nose press alucinante. Tá bom, tô feliz pra caramba, todos os amigos junto aí. Deliver me in thy righteousness and cause me to escape.